meu ponto de vista, a importância do voto é aquela que eu sou como um cidadão normal, como um outro qualquer, chego na frente da urna e expresso a minha opinião. A importância do voto, para mim, é eu votar naquele candidato que vai trazer melhorias pro meu contexto, vai trazer melhorias pro lugar onde eu vivo, que tente agir da forma mais honesta possível. O voto para mim é a forma do povo escolher quem vai nos representar. Eu tô mostrando meu direito de cidadão para demonstrar que eu quero que alguém represente os meus direitos. Democracia para mim é quando o povo exerce seu poder diretamente ou indiretamente por meio dos seus representantes. Eu escolho o candidato baseado na sua forma de como ele vai mudar o contexto onde eu estou vivendo, certo? Se eu vejo que o candidato vai fazer melhorias que vão não só me beneficiar, mas beneficiar o povo como um todo, então certamente aquele candidato já tem um ponto bastante positivo no meu voto, né, para formar a minha votação. Como militar, estou fazendo meu papel de cidadão, garantindo a segurança da população nas eleições. O papel do Exército nas eleições é dar apoio logístico e fazer a garantia da lei da ordem. Quando o assunto é segurança, a Justiça Eleitoral sabe muito bem em quem confiar. A cada eleição, cerca de 15 mil militares das Forças Armadas são convocados a participar de operações em mais de 300 municípios brasileiros para reforçar a segurança nos dias de votação e assegurar apoio logístico no transporte de carga, urna e profissionais da Justiça Eleitoral a regiões remotas do país. A ação das Forças Armadas durante o processo eleitoral foi definida por lei no Código Eleitoral. O papel da Marinha do Brasil é poder proporcionar a todo cidadão brasileiro, até dos mais longínquos rincões, o poder de cidadania, no momento em que nós levamos até eles a urna eletrônica para que ele possa votar. O trabalho da Força Aérea no processo eleitoral é dispor de vetores aéreos, né, um meio de transporte para chegar nos locais mais remotos do Brasil, né, e que a urna pudesse chegar lá e aquele povo também poder votar, participar do processo eleitoral. A Justiça Eleitoral, ela verifica quais são os seus municípios em que há necessidade do emprego da Tropa Federal. Ela entra em contato com os nossos órgãos superiores, que no meu caso é a Brigada de Infantaria de Selva, 23 Brigada. Essa faz o planejamento e decide o emprego da nossa tropa. Feito as ligações necessárias entre a tropa e os cartórios eleitorais, e principalmente com os juízes das zonas eleitorais da área de atuação, é desencadeada a operação, fruto do planejamento militar com o planejamento do TSE. A presença das Forças Armadas aqui é de fundamental importância. É a primeira vez que eu realizo um pleito eleitoral, e sem dúvida nenhuma, sem as Forças Armadas, a gente não tem condição de garantir uma eleição e uma votação tranquila. A atuação das Forças Armadas durante as eleições, para mim, engloba vários contextos. Quando eu vejo que eles fazem aqueles transportes, a logística, eu acho muito interessante as Forças Armadas poderem levar as urnas, né, para o pessoal votar para aqueles ribeirinhos, para aquelas ilhas bem escondidinhas, assim. A dificuldade geográfica consiste no tamanho do Brasil, né? O Brasil é um país continental e nós, para nos deslocarmos para apoio às eleições, muitas vezes percorremos aí coisa de 600, 700 quilômetros por dia. Como as vias navegáveis são muito extensas, né, e existem certas ocasiões em que nós encontramos um local de difícil acesso mesmo, como são o caso dos nossos principais furos e paranás, e que afunilam no momento em que nós adentramos. Bom, na prática nós vamos um dia antes, no mínimo, para a localidade, para podermos fazer a Operação Presença, onde nós vamos estar dispondo dos nossos meios para que a sociedade veja que o Exército chegou naquela localidade, naquela cidade isolada. Quando a gente chega nas localidades, a gente vê que as pessoas se sentem prestigiadas, de certo modo, né, lembradas, e poderem participar do processo que vai estar afetando diretamente a vida dessas pessoas.
Eu me sinto muito seguro na hora da votação, porque pra mim segurança é eu poder chegar no local onde eu voto, na minha zona eleitoral, poder expressar a minha opinião, meu voto lá, sem nenhum tipo de repressão, lá. Então eu me sinto muito seguro, sim. Porque por mais que eles não apareçam, fiquem bem discretos lá na minha zona, eles sempre oferecem aquela segurança. Poxa, eu posso exercer meu voto tranquilo. Saber que as Forças Armadas ainda, né, a Força Nacional está participando, isso traz um conforto maior para a gente, né, como eleitor. É uma segurança a mais, né, a gente se sentir mais confiante ao estar saindo de nossas residências para fazer valer o nosso voto. Às vezes acontecem alguns tumultos, né, e a importância de estar ali para dar segurança às pessoas que irão votar. Bem, o voto é importante para fortalecer a democracia. Porque sem voto, como é que você vai cobrar mais na frente? O voto é uma oportunidade que todo eleitor tem, né? De escolher o melhor para a sociedade. É o único modo de nós expressarmos o sentimento do povo. É uma obrigação que eu exerço com prazer. Ah, é uma questão de cidadania. Eu acho fundamental a gente participar da vida política do país. O processo eleitoral brasileiro é hoje o mais moderno do mundo. Não existe nenhum outro com a agilidade, as garantias, a legitimidade, né? Além do mais, é preciso lembrar que só o Brasil tem eleições eletrônicas, sendo o segundo eleitorado do mundo ocidental. Hoje, nós sabemos do resultado das eleições no mesmo dia em que elas se processam. Isso é inédito. Essa parceria que existe entre as Forças Armadas e a Justiça Eleitoral é uma decorrência da própria natureza democrática do regime que nós vivemos. Porque é preciso garantir não só a legalidade das eleições, e isso compete à Justiça Eleitoral, mas também a legitimidade das eleições. O que significa essa legitimidade? Que elas sejam transparentes, que não haja tumultos, que não haja manipulação, que não haja conflitos. Eu já participei de 3 eleições e me sinto, como cidadão, assim, muito gratificante para a minha pessoa, né? De poder contribuir mais uma vez para a nossa democracia, né? Bom, a sensação é de dever cumprido, de garantir com que o eleitor, com que o cidadão consiga eleger os seus governantes. Então a gente está participando de maneira direta, né? Nesse futuro do Brasil. O soldado do exército, ele vai estar sempre ao lado da democracia, ao lado do povo brasileiro. É uma satisfação dupla, eu diria, porque além de estar servindo ao país, eu vou estar ajudando o brasileiro. E mesmo não o conhecendo, eu sei que eu vou estar proporcionando a ele uma chance de fazer uma escolha. O sentimento de dever cumprido e de estar fazendo parte da história do Brasil. Sinto orgulho de votar, porque vejo que nas ações do político que for eleito, né, eu vejo que tem um pouquinho da minha participação ali,